Prepare o seu coração. Tem amores da vida que não são pra mim. Dia 4 de agosto, a Arena Caruaru vai receber a maior dupla sertaneja do país. Aí que mora o perigo, aí que eu caio ali. Henrique e Juliano. Até a próxima vida. Mas se liga. É pra você cantar e se apaixonar. Vendas físicas liberadas. Henrique e Juliano.